Buenas, moçada! Quer um motivo para te inscrever no canal Viver é Agora? Meu querido, vou te dar 3. Natureza, Aventura e Positividade. Então, curtiu? Te vejo aqui, ó, canal Viver Agora, mostrando a natureza do Rio Grande do Sul do jeito que tu ainda não viu. Grande abraço. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.